Tomé. Nesse episódio de hoje, neste episódio de hoje, né, eu tenho dois super convidados aqui. Tem o Manuel, que é da 300 Consultoria PE, que é um braço aí da 300 franchise, 300 Gestão, 300 Educação. É do Grupo 300, na, na, na verdade. Seja bem-vindo, Manuel. Prazer, Tomé. Obrigado por essa oportunidade de estar aqui no Café com Tomé. E de a gente falar um pouco aí sobre franquias e investimentos. Perfeito. E aqui do, do meu lado tem meu parceiro, um cara que eu admiro bastante aqui, Rodrigo Amâncio, da AIA. Se, ap se apresentar aí, Rodrigo. Boa noite, amigo. Um prazer novamente estar aqui de novo com você no podcast. Né, Para a gente estar discutindo aqui sobre franquia, sobre oportunidade. E nesse, nesse ecossistema, a AIA entra totalmente né, na parte de pessoas e no que a gente é especialista em processos. Exatamente o que uma franquia precisa ter para realmente ter sucesso, né? Pois é, pessoal. No episódio de hoje, a gente vai falar sobre gestão, sobre processo, sobre finanças, sobre consultoria, sobre educação. A gente vai falar sobre investimentos em franquia também. Aqui a gente está bem abastecido. Vou começar contigo, Rodrigo. Manda. É, você falou aí a parte de gestão. O que é que você vê hoje? Quais as, as, quais as maiores dificuldades das empresas hoje? A maior dificuldade das empresas é ter gestão de pessoas e ter processos claros para que as coisas aconteçam. Né? Então, normalmente as empresas brasileiras elas são criadas pela necessidade. Eu preciso de dinheiro, eu vejo uma oportunidade, eu abro uma empresa. Essa empresa dá certo por algum motivo, eu começo a crescer. Sendo que quando eu começo a crescer é a parte que eu preciso amarrar, é a parte que eu preciso ter clareza, é a parte que eu preciso ter boas pessoas para estar executando. Então é o ponto onde normalmente as empresas vêm a fechar por não conseguir realmente fazer a gestão de tudo aquilo que elas estão construindo, das pessoas que elas estão contratando, dos processos que normalmente não é feito, né e aí vira aquela grande bola de neve e vem, infelizmente, a ter problemas que a gente chega a diversas empresas que a gente faz consultoria hoje em dia. Perfeito. O que é gestão de pessoas? Gestão de pessoas é a gente conseguir fazer com que a pessoa faça o que ela precisa fazer no tempo que é determinado. Né? A gente fala muito hoje de gestão de tempo, gestão de pessoas. E a gestão ela vem exatamente de eu ter controle daquilo que precisa ser realizado. Entendeu? Gestão de pessoas não, não foge muito disso. É eu conseguir ter pessoas e ter a gestão daquela pessoa para ela realize o que ela precisa realizar e ela saber também o que ela precisa entregar. Então a palavra no né? gestor: o gestor ele vem para fazer a gestão de cada pessoa, a gestão de cada número, a gestão de cada pagamento. É um cara que tem o controle geral do movimento da empresa. Gestão de pessoas é eu enxergar o meu colaborador. E conseguir fazer ele se movimentar para onde ele precisa ir para ter o desempenho que eu espero dele. Por isso que você falou que precisa ter processos. Processo. E o que é processos. Processo é exatamente o, o passo a passo para as coisas acontecerem. Vamos falar do ser humano. O ser humano a gente trabalha muito com o hábito. Né? O hábito são é, movimentos que a gente faz repetidamente, só que a gente faz de forma inconsciente. Na empresa, a gente vai ter que realizar várias ações, diversas ações diariamente. O processo é identificar que ações são essas mapear esses processos, construir os indicadores para saber o que é está que sendo feito, como está sendo feito e se está sendo feito da forma certa. Então o processo ele se engloba nessa parte. E como, e como fazer para engajar no caso todos, todos os elos de uma empresa, porque tudo vai depender ali da gestão de pessoas, como você falou, Sim. ou, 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 ou do, dos recursos humanos que falam, uhum. né? É, aí tem essa parte, tem a parte de processo, tem a parte financeira, tem a parte Sim. comercial. É, como é que a gente faz para é, envolver todos no mesmo processo, ali da cultura da empresa? Então, a cultura é um processo totalmente treinável, né? Não existe aquele aquela historinha. A minha empresa ela tem a cultura e você pergunta qual é a cultura? Eu não sei qual é a cultura. Então, primeiramente tem que ter clareza nessa cultura, ter clareza no nos processos. Treinar continuamente meus colaboradores. Normalmente, quando eu contrato um gerente, o gerente vem para realmente passar essa cultura. Ele é o guardião da cultura. Então, ele vai pegar esse processo e vai treinar cotidianamente os meus colaboradores para realizar o que precisa ser realizado. Não existe aquela história de eu pensar que as coisas vão acontecer só porque eu parei, fiz uma consultoria e eles construíram no meu MVV. Não. É treinamento. É juntar equipe. É acompanhar. É para ver se está sendo feito, se não está sendo feito. É fazer um feedback de forma correta para que as coisas sejam corrigidas. Então, acompanhamento contínuo, seja na gestão de pessoas, seja na parte comercial, que é onde a gente atua muito também. Então, quando eu chego na empresa e vou fazer o processo comercial, eu falo que é treinamento, é constância, é estar tá fazendo diariamente, mensalmente, o um trabalho para que as coisas aconteçam, que as pessoas tenham consciência para que realmente os processos sejam realizados da forma que tem que ser. Porque, se não, é fácil eu pegar um colaborador que vai se distrair, que vai se desmotivar, que vai perder o foco que vai tentar fazer da forma dele, que pode funcionar também, mas se a empresa funciona hoje, se tem outra forma, tem que parar para estudar essa forma e realmente de forma estratégica implementar ela, entender, criar números para ver se ela é válida ou não. Perfeito, perfeito. É, eu vou conversar contigo agora um pouquinho, Manuel. É, a gente está falando de processos, falando de pessoas, falando de, de, de finanças aí, de gestão e tudo mais. E você tem aqui é, uma solução para Vamos falar assim, para tudo isso, na verdade, né? Através de que você pode oferecer essas soluções aqui para quem pretende investir, abrir uma empresa. Você é, indicaria abrir logo uma empresa ou adquirir uma franquia? E eu já vou te perguntar o que é franquia. Isso. O importante é começar pelo conceito, né? Por, o que é franquia? Muita gente já escutou falar no que é franquia, mas não sabe de fato o que é. É, nada mais é do que um, uma, uma, uma estratégia de, de crescimento, uma estratégia de expansão empresarial. Né? Onde o franqueador, que é o empresário que quer expandir sua, sua marca, sua empresa, transfere o, o know-how e excede o direito da marca a um terceiro, que é o franqueado. Esse, em contrapartida, vai pagar uma taxa de royalties. Né, mensalmente, e a taxa de franquia, que é para o uso da, da marca. E isso gera uma grande parceria entre franqueado e franqueador, né, que gera um crescimento muito, muito rápido na, na, na empresa. A gente está falando de dois modelos aqui. Né? O Rodrigo falou de uma forma é, as dificuldades e as oportunidades que uma empresa comum né, tem no seu dia a dia. E você está trazendo aí para a gente... É esse modelo já formado é como se o que o Rodrigo está falando, é, tá falando aqui é tudo já tivesse desenhado e aí você tinha que seguir o manual ou deve seguir o manual de franquia que é um do, do, dos, dos princípios ou das obrigações de um franqueado, né? Isso. Na, na franquia você tá quando você vai para um investimento numa franquia, né, e Começa a empreender através de uma franquia ele você queima essa etapa todinha aí porque você já pega um modelo de negócio que tá pronto né que já tem seus processos definidos que dão certo seus manuais então você tem que seguir é colocar as pessoas só a gestão das pessoas para fazer com que esses franqueados sigam é, esse, esses manuais essas condutas do que o franqueador tem porque ele já tem sucesso então é, você minimiza muito um insucesso. você faz com que aquele modelo seja bem, é, bem mais assertivo né? do que você começar a, a, a empreender só, onde você vai ter que montar todo esse processo, que você vai ter que é, fazer uma gestão de, de, de pessoas, é, validar o teu negócio, um modelo de negócio. E, e é isso. Por isso que faz a, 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 um investimento né? um, através de franquias na, na hora de você começar um empreendimento, sem ir com menor risco, né? Perfeito. Você concorda aí, Rodrigo? Com certeza. Aí o Manuel estava falando agora, eu tava pensando que o certo seria todas as empresas se formarem com o pensamento de ser uma franquia, né? Então, se cada empreendedor tivesse a consciência Massa. que eu preciso criar processo, que eu preciso criar manual, que eu preciso validar a, o, meu, o meu produto, a forma que eu realizo, com certeza os resultados das empresas brasileiras seriam totalmente diferentes, né? Então é o, é o modelo correto de se formar uma empresa. Normalmente as pessoas contratam a AIA porque o bicho está pegando, né? E a gente vem para fazer o que eles não fizeram. Então a gente vem para organizar a casa. E a franquia ela vem com o ouro, que é exatamente tudo já mapeado. Os processos desenhados. Resultado validado. Então tem que só replicar isso para que dê certo. O ponto que até eu, eu queria perguntar para o Manuel seria exatamente essa questão. A pessoa que vai adquirir uma franquia, ela precisa ter uma maturidade empresarial ou uma pessoa que está vindo, recebi uma grana, nunca empreendi e quero abrir uma franquia? Também funciona para ela esse processo? Funciona. É, no momento, da existe até dentro do, do, do escopo da, da franqueadora, na hora de estar tá fazendo a seleção de um franqueado, é, ela tem um perfil. Sim. Massa. Né? É um perfil desenhado lá. E que se encaixar com o perfil, por mais que eu seja uma pessoa que não, não tenha o lado empresarial, né? não tenha trabalhado em nenhuma franqueadora, não, tenha, não conheça muito do, franchi do ah, franchise, sim. mas ela tem aquele perfil daquela em empresa, é um fisioterapeuta, para abrir uma empresa de, de, de fisioterapia. Ou, ou na área de saúde, na área que, de de saúde que tem conhecimento né? de estética. Sim. Se ele tem essa afinidade... O perfil dele tá traçado ali uhum. e, e coincidiu, casou. Ele pode estar tá, tá adquirindo sim. Né? E tendo um perfil empreendedor, né? que tem gente Nossa. que nunca empreendeu, mas já tá, tem um perfil empreendedor. Maravilha. Então, falando... eu, eu vou botar um pouquinho de areia aí nessa, nessa conversa de, uhum. de vocês. Porque o, o que, é que acontece hoje? é De um lado, o Rodrigo falou aqui: as dificuldades e as oportunidades que você tem para desenvolver uma empresa sem ser mediante franquia Sim. concordam comigo uhum. é manuel está apresentando aqui um modelo de franquia já falou que é franquia o conceito de franquia como funciona e está apresentando aqui pra gente um modelo já pronto e aí analisando o mercado analisando o, o, os, os relatórios reportagens tudo mais a gente vê a dificuldade de um franqueado também executar o que já está pronto como é isso se uma empresa, no caso de Rodrigo, falou, ele não tem mapeado. Se a franquia, que no caso a franqueadora fornece para a franquia o manual de franquia, o procedimento, desde abrir, no caso, uma porta é, da empresa a fechar, a finanças, gestão, tudo, mas muitas vezes ele não coloca em prática. Por que isso é, não acontece, Manuel, ao seu ver? Apesar da do baixo índice de fechamento que é na, na franquia comparado com o empreende, você empreender é, só muito disso é, é, são essas pessoas são pessoas que que acham que a franquia na hora que ele fez o investimento vai ter o retorno sem precisar trabalhar sem que precise é, cumprir todos aqueles processos né tem tá lá o manual né? o processo que você tem que ter para ter sucesso se você não compre termina é, fadado a derrota, né? E é, é isso. O grande parte desse fechamento da parte de franquia é muito culpa do, do franqueado que ele não, não segue aquilo que tá... O e os que seguem? Os não, que é seguem... Okay? A probabilidade é muito grande de, de dar. Qualquer negócio ele tem um risco, né? Mas a probabilidade, porque já é um negócio validado. Então a probabilidade é muito grande. Só se né? É, foi. Pô, a, a, a condição ali do, do negócio mudou do local. Uma, do é? local e, o aí, o um fato superveniente, pô, como a gente teve recentemente, né? É uma eu vou pedir aqui para a produção é, colocar. A gente tem um mapa aí da, da sua empresa, né? E eu acho, eu sou é, suspeito a falar, assim pelo contexto que a 300 apresenta, Sim. que é realmente uma estrutura. Isso é, isso é para você ver. A gente estava conversando até agora, só tinha a minha tela lá, do Café com Tomé, e você não conseguia visualizar, ou muita gente não vai conseguir visualizar o que a gente está falando agora. Mas quem está assistindo é, pelo, pela, pelo YouTube aqui, ou pelas redes sociais, vai poder enxergar isso. Quem está no Spotify pode também acompanhar a gente em, em outras redes sociais e você, você vai ver aqui o sistema Mandala, né, que, é o, que é o ecossistema, na verdade, de impacto. Da, da 300 essa aqui é a sua empresa isso ah garoto isso aí eu é. já sou um franqueado da 300 você é, a gente a gente vê aqui é, no caso o empreendedor esse primeiro ciclo o que é que ele representa é o empreendedor né o foco da gente é o, é, é o empreendedor é o empreendedorismo né tudo da todas as ações da gente tá focada nesse nesse público aí é o segundo ciclo o que é que ele representa aí o segundo aí são as marcas que, que estão com a gente. A gente tem mais de 90 marcas hoje dentro da, do grupo 300. E esse, esse primeiro ciclo aí são as marcas que estão em processo de aceleração. Né? Ela está ela, ela em um, um, um crescimento exponencial. Né? A gente está focando na, na expansão deles. O que é um crescimento exponencial? É crescer... 15 anos em três. Caraca. Maravilha. A gente tem empresas aí que com três anos vendeu 400 unidades, né Maravilha. Então as marcas que entram para isso é para ter esse crescimento, né? E a gente tem a consultoria de, ah. de franquia que é para dar essa base sólida para um crescimento assim, então acelerado. Primeiro ciclo empreendedor, segundo ciclo. Que Acho que estão na aceleração. Que você... em, em aceleração. Terceiro ciclo são as marcas que estão na pré-aceleração é aquele namoro né que está tendo para criando aquela base sólida fazendo o a franqueado formatação. aprender como, como é, implantar as franquias né, os franqueados né fazer a implantação para dar sustentabilidade aí para aquele crescimento lá massa então hoje é, vamos dizer que um, uma empresa pretende franquear o seu negócio. Ela pretende se tornar franqueadora, né? Que ela quer criar a marca para vender, para expandir. Então, vocês recebem essa empresa, vocês recebem essa empresa, faz a formatação, prepara eles para prepara eles para aceleração. Sim, não necessariamente a gente prepara ele para aceleração conosco. Certo. É. A gente deixa ele preparado para crescer. Crescer da mesma forma que a gente consegue fazer crescer essas marcas. Porém, existe essa opção, se for do, do empreendedor e do grupo 300, de a gente fazer essa comercialização. De a gente estar tá, né, fazendo a aceleração da, da, das marcas. Certo, massa. Bacana, né, Rodrigo? Maravilha, demais. É, entendeu? E o último ciclo. Esses são os parceiros, né? São os fornecedores que estão com a gente, que qualquer marca que tiver com a gente aí vai. Tem acesso a esses fornecedores para desenvolver trabalho para eles. E o que esses, esses, esses fornecedores credenciados representam aí para vocês? São, são pessoas de, de extrema importância no, no franchise. Né? Tem advogados, né? tem a, a, o RP, né o sistema que faz a, a gestão. CRM o também, né? O CRM. Então é de extrema importância assim para o desenvolvimento das suas unidades. Certo. É, quem são os fundadores dessa empresa? Os fundadores são o Leandro e o Leonardo Castelo, que eles são especialistas em crescimento, né, na aceleração. E há quatro anos atrás se associaram ao Luciene e o Vinícius Barretos, que são especialistas em formatação de franquias. Por quê? Eles sentiam que, quando estavam fazendo esse crescimento exponencial com, com as marcas, aqueles pequenos problemas que tinham de formatação eles viravam muito grande. Então, eles deram tempo, se associaram ao, ao Vinícius Barreto e Luciano Newton, que já tinha mais de 600 projetos de formatação, para dar essa base de sólida né, e mandar para o, o Leandro e o Leonardo Castelo para eles fazerem essa aceleração. Eu, eu tô vendo aqui alguns, alguns rostos bem conhecidos nas redes sociais, Isso. né? A gente tem o Leandro, o Leonardo, nós temos também a Cris, que é muito forte nas redes sociais. Isso. Esse aí... É, tem o Tiago parte... também, né? Isso. Qual a especialidade do, do, do Tiago? Vendas, ele é um. Monstro, é um, grande, né, um monstro na, na área de vendas, né? Um uhum. consultor. Sim. Quem mais aí você, você poderia apresentar? Temos o, o Dorival, que é o vice-presidente da, da McDonald's faz parte do, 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 do conselho do, de vocês, conselho. né? Eu tava lendo, eu tava lendo um pouco sobre vocês e, e percebi. É, ele ele faz parte do conselho da 300 nesse processo de formatação, aceleração. Isso. Ele ele é conselheiro do grupo, né? Do grupo. Faz a orientação para o grupo. Perfeito. Tem um rostinho ali também conhecido que é o da Samsung, né? Isso. Também tem o um vice-presidente da Samsung. Também é. É parte do, do nosso conselho. Perfeito. O, o Mandala aqui está de parabéns. Então, tem a 300 Educação, a 300 Aceleração, 300 Gestão, gestão. e 300 Consultoria. E tem esse batalhão de gente aí é, tra, trabalhando aí para crescer o Brasil, para fomentar a economia, para gerar Nossa. recursos, gerar negócio, gerar serviço. Quais as franquias que vocês é, é, mais. É, Formatam hoje? Qual o segmento na verdade? Não é nem vocês, no Brasil, quais, quais os segmentos que mais formatam? A hoje? alimentação é muito forte, é, saúde e bem-estar é outro muito forte. O crescimento do franchise no Brasil é muito grande, né? Nos últimos 12 meses já faturou mais do que 250 bilhões, né? já tem mais de 191 unidades. Né? Então é, um, é algo que cresce muito em todos os setores. A gente tem dentro do grupo. Se você for ver, a gente tem em todos os segmentos, quase todos os segmentos. E de franquia, todos os segmentos podem, você pode encontrar. Né? Então é um mercado que cresce muito, está se popularizando aqui no Brasil e a tendência é de crescimento mesmo. Perfeito, uhum. é... excelente, excelente, excelente. É, hoje. Hoje, na, na carteira de vocês, são quantas franquias que vocês têm disponível para venda também? Porque vocês têm a formatação, não é isso que você isso. falou? Tem a aceleração e tem a venda das franquias que vocês formatam. Isso. A venda de franquias, a gente tem mais de 90 marcas dentro e a gente consegue oferecer ao nosso público de forma muito personalizada. A gente manda um, um, manda um, um link para o, o nosso público. E o nosso cliente, ele preenche esse questionário e aí traça o seu perfil. Traçando o seu perfil, a gente vai oferecer as marcas que estão dentro desse teu, do seu perfil, mitigando o risco aí de, de, de insucesso. Massa. Bom. Quais as oportunidades que vocês geram hoje no mercado? Eu tô falando assim, na oportunidade de quem quer é, entrar no mercado de trabalho, quem quer ser vendedor... Quem quer participar dessa, dessa jornada aí como funcionários, como colaboradores, como parceiro de vocês, como é que funciona? Por exemplo, eu vi que você recentemente está fazendo um processo seletivo aqui para aumentar a sua equipe, não é isso? Isso, a gente busca muita parceria, né? Pessoas que possam estar tá sendo parceiro da gente, escritório de advocacia, escritório de contabilidade são parceiros importantes, né? Gente que faz consultoria financeira, BPO, gestão comercial. São, pode ser parceiros para gente, para gente estar tá fazendo a expansão do, dos clientes dessas pessoas e também na, na hora que a gente tiver algum que tiver fazendo a expansão com a gente e precisar um comercial, precisar um BPU financeiro, a gente consegue estar tá, tá indicando ali também para estar tá desenvolvendo essas partes. Suposto, massa, maravilha. Fechou é, Rodrigo? Muito bom, com certeza, né? acho que a área é muito rica. Rodrigo, se você tivesse que indicar hoje uh -huh. né, uma pessoa que tem uma grana ali, tem um valor e quer empreender, certo. né? É você indicaria ela abrir uma empresa ou ela analisar uma franquia que tivesse o perfil dela, sim? E ou, ou a franquia abrir uma empresa do zero ou uma franquia? Tomé, eu enxergo dois pontos, né? Porque a franquia normalmente ela tem um custo que é de high ticket, né? Vamos deixar assim mais claro. Então, quando a gente vem no cenário brasileiro, normalmente quem abre empresa, a gente abre com o pouco que a gente tem para testar uma fonte de renda. Então, normalmente não tem um planejamento financeiro para estar tá iniciando esse processo. Agora, obviamente, uma pessoa que tem uma reserva, que realmente tem a consciência do que está fazendo, entenda que quer querer que não, aos meus olhos pelo menos, a franquia vai ser praticamente uma escola. Você vai ter o seu investimento, vai ter o seu dever de casa, Vai ter o esforço que você tem, vai, vai ter que fazer para no colégio tirar sua nota. Né? Então, com certeza, é um cenário maravilhoso. Então, se fosse para indicar, com certeza da franquia. Né? Para essas pessoas que têm essa consciência. É, né? E para quem realmente não tem essa consciência, nem, é, o financeiro. nem o financeiro, realmente você tem que ter um planejamento, obviamente, estudar sobre franquia para se preparar e conseguir abrir a sua franquia. Eu penso muito como se fosse comprar um apartamento, né? vou comprar um apartamento normalmente eu não vou ter o dinheiro mas o sonho de qualquer brasileira é ter um apartamento então vai se planejar vai trabalhar vai focar para ter aquele dinheiro para abrir um apartamento e eu acho que a franquia vai vir desse mesmo caminho então se eu quero pô abrir uma empresa eu tenho no meu coração esse esse sentimento de ter uma empresa e eu enxergo que tem uma oportunidade com a a 500 eu consigo entender quanto é que eu vou investir para essa oportunidade eu vou traçar uma meta para alcançar o que tem que ser alcançado obviamente o Manuel fala muito melhor que eu eu não sei se existe financiamento para que abrir franquia ou algo do tipo. Tem, tem esse, esse mercado? Não, você pode estar pode tá buscando em banco e financeiro para estar tá fazendo, né? Sim. E com a 300 lá a gente consegue fazer um. um, um isso na formatação, um, um parcelamento, né? Ah, mas, aqui não tem mas na, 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 na compra de, de franquia, normalmente ela não tem, não tem essa, essa condição dentro da gente. Mas, mas você. Consegue pegar? Eu já vi gente pegar dinheiro em banco, porque mesmo que fosse pagar ali 3% de, de, de juros no banco, mas o retorno com, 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 com investimento, com investimento com ia ter 10, 15%, 20%. Não. Então, termina sendo um investimento atrativo porque você não está. Você Tendo um retorno maior do que o dinheiro que você pegou, né? Maravilha. Rodrigo falou uma coisa bem importante aqui, e aí eu venho analisando. Né? Eu, tá, eu estudei um pouquinho, viu, mano, para a gente fazer esse bate-papo aqui. E o, e o Rodrigo falou de uma forma: quem tem um recurso para investir? Precisa de muito dinheiro para investir em uma franquia? A partir de quanto você tem já um modelo de negócio ali que você pode investir? Não, tem, tem franquia de 10, 15, 20 mil. Interessante. Só as micro franquias. É, micro, micro franquias, franquias né? Sabe. Quem não precisa de um investimento alto, que pode ser em home office, que não precisa ter uma loja, né? Para fazer projeto, uma reforma em loja, compra de, de equipamentos. Aí tem uns um, que tem um investimento maior, né? Uhum. Mas é, tem, tem franquia para todo o bolso. Ah, muito bom. Isso eu não sabia. Perfeito, perfeito. Aí... É. É, mas aqui a gente aprende também, Sim, viu? Exatamente. afinal de contas a gente tá aqui nesse bate-papo O bate-papo é justamente para isso, é para a gente realmente aprender o, o, o que o mercado oferece Ô o, o Manuel, é, você falou aí em, em micro franquias, franquias de, de 5, 10, 15 Você não falou de 5 na verdade, eu que tô falando Mas já existe franquias de, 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 de 5 mil, de 10 mil, de 20 mil, existe de 100 mil, de... De um milhão e aí sucessivamente. Vai depender do seu segmento. Concorda isso, comigo? Isso. No ramo de serviço, é, você consegue adquirir uma franquia hoje é, sem investir em ponto físico, material. O que é que você tem de novidade Sim, aí mim? O serviço é, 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 é onde você não precisa realmente fazer um investimento comercial, né? Sim na maioria das vezes, em algumas vezes, esse a pessoa pode trabalhar de forma remota, né, na sua casa e está prestando aquele serviço e de repente, né, aumentando o, o seu volume de vendas, seu tamanho, você é, querendo fazer uma expansão da sua franquia, e aí você pode ir para um para um escritório, né, e ter que fazer todo o investimento com aquilo. Mas inicialmente, algumas franquias de, da prestação de serviço você consegue estar tá fazendo isso de, da sua casa de forma Perfeito. remota. Eu, eu falo isso porque o, o mercado de trabalho está mudando. Eu venho percebendo isso estudando como empresário, como empreendedor, como né, cidadão também eu percebo isso, que o mercado de trabalho está mudando. E muitas, muitas pessoas não querem realmente um trabalho fixo, não querem o CLT. É, muitas pessoas né, já não aceitam mais essa, essa condição, ao mesmo tempo... Elas vão para um mercado, seja pelo, pelo conhecimento que ele já tem, ou seja pela franquia. Né? Uma, uma franquia de, de, de serviço, entre outras. Principalmente as de serviço que a cada dia elas aumentam. É Por quê? Por exemplo, o Rodrigo ele tem um know-how é, é, na AI, processo seletivo, processo de gestão, fazendo todo o trabalho que ele já falou aqui. Então. Esse serviço, o que Rodrigo faz hoje? O que é que, o que, é que se pode fazer para se transformar ali em uma franquia? É possível? É possível. É possível, né? Você está transformando o, o seu negócio em uma franquia. É só passar pelo processo, definição. Do, do modelo de negócio a taxa de royalties né o payback é importante você ter um payback para passar para o franqueado porque ele vai estar tá fazendo investimento sim. na sua empresa então ele precisa saber com quanto tempo ele vai, vai retornar aquele valor então fazer todo todo esse processo né formatando o teu negócio numa rede de franquias para fazer essa expansão é possível assim é, qualquer empresa que tenha lucratividade, e know-how do, do seu mercado, a gente consegue estar tá fazendo, formatando ela numa franquia, numa rede de franquia para sua expansão. Maravilha. Perfeito. Para a gente concluir esse assunto aqui, né, a gente está falando em serviço e tudo mais, e as micro franquias, o, import, o interessante que eu, que eu acho é justamente que você, por exemplo, que todo mundo hoje tem um celular. Então você consegue, já consegue é, fazer, desenvolver a atividade ali através do, do seu celular. Todo mundo tem internet em casa ou no, no próprio celular. Muitas pessoas, estou falando aqui no mercado já é, intermediário, básico mesmo, ele tem um computador em casa, tem um notebook e consegue fazer esse, esse trabalho. Né? E hoje a gente tem redes sociais para é, divulgar é, essas franquias, essas micro-franquias, esse serviço, oferecer os serviços, não só no, no seu posicionamento local, mas também de forma eletrônica. É, já falando nisso, falando em, eu vou entrar agora um, no, num ponto muito importante que é de expansão, né que é justamente o ponto que você fala aí e é um ponto que o Rodrigo sempre fala. Rodrigo, o que é expansão? O que é expandir uma empresa? Expandir a empresa é aumentar tanto a lucratividade como também a complexidade do serviço que ela entrega. Né? Então, para eu crescer, para eu alcançar mais pessoas, eu preciso da estrutura que eu tenho sendo que ela é mais refinada. É a mesma coisa a gente fala de alta performance. Porque quer que não todo ser humano, hoje em dia a gente fala muito sobre de alta performance, mas antes da alta tem a performance, que é fazer o básico bem feito, que não é complexo. Perfeito. E se eu quero fazer alta performance, eu vou fazer o que eu já faço, só que numa intensidade maior, com entrega maior, com assertividade maior, e obviamente para ter um resultado maior. Na empresa o, o jogo não vai ser diferente. Né? Eu tenho que primeiro fazer o processo correto, Deixar tudo rodando bem, as pessoas no lugar certo, os processos bem desenhados, para conseguir aí sim pensar. Matemática. Para eu ter X, quanto eu tenho que fazer para ter esse resultado? Porque hoje eu já tenho tudo metrificado, já tenho os processos organizados, e eu posso pensar realmente em crescer, em ter maiores resultados, é, galgar novos desafios, enxergar novos mercados, a partir do momento que eu organizei primeiro a minha casa. Perfeito. É... Nesse ponto, Rodrigo, a questão do, do, do crescimento. É, qual a média hoje, ao seu ver, pelo seu conhecimento aí, qual a média da, da do tamanho das empresas hoje que cresce sozinho? Você tem que dizer quantas lojas, quantos pontos de venda? Tomé, eu acho que até Manu tem essa, essa resposta melhor que eu. Porque... Pronto. Então eu vou fazer para ele porque na parte de, de expansão, Sim. né? Como você falou todinho, você precisa dos manuais. Você precisa estar tá tudo definido, como você falou aí. Uhum. E aí, Manuel, eu acho que é o seu trabalho realmente aí apresentar para gente, né, Rodrigo? Sim, com certeza. É, é importante é, desenhar tudo isso que o Rodrigo é, falou para o crescimento, para a expansão da empresa e como vocês a 300 faz isso. Então a gente prepara a empresa para isso, né? A gente desenvolve todo o processo dela da dessa expansão, tá? O processo financeiro, é... O comercial, o jurídico, preparando para esse, esse crescimento, para essa expansão. E lá dentro também traça o perfil do, do franqueado ideal, né? para que tudo saia da, da melhor forma possível, né? para que a, a diminua o risco. Então é muito em cima de, de processos mesmo e, e se, uma fórmula para você seguir e ali e alcançar o sucesso né? com sua expansão. Maravilha. Cresce mais rápido quem tem os processos organizados ou não organizados? É a pergunta de primário, mas eu preciso fazer. Por quê? Organizar. Por que eu estou fazendo essa pergunta e eu, eu quero que você responda novamente? Porque é, as empresas querem crescer, mas não querem se organizar. E quando, quando não é franquia, a gente vê as redes sociais hoje divulgando isso aos quatro cantos: né cresce, desorganiza e organiza de novo. Uhum. No caso, para quem vai crescer, quem. Com o propósito de crescer. Mas no modelo de franquia, para você crescer, você precisa primeiro estar tá com tudo isso organizado. Não é isso? Isso. Pelo menos o um norte, né? É, você tem que ter aquele norte. De repente, vão surgindo alguns problemas que você vai ajustando, errando e ajustando, né? Nem tudo é um, é, é muito certinho, assim, o caminho é tão certo. Mas você vai ajustando o, o processo, né, com ajuda, no caso, se for um franqueado com a ajuda da franqueadora, com a orientação, que ela vai estar sempre ali para isso, né, para te ajudar e para te orientar. Perfeito. Eu estou vendo aqui, por quê? A gente está vendo aqui um batalhão de pessoas né? e, de, e, e de instituições para desenvolver o, o, os negócios. A gente tem sistemas, não é isso? Nós temos... É... Você poderia fazer uma geral aqui do último ciclo para a gente? Além desse batalhão de gente aí, como o Leonardo, como... O Leandro, como a Cris, como o Tiago, e enfim, esse batalhão de pessoas né, que fazem parte da 300 hoje, você tem também tem o, os fornecedores, que é muito importante para o crescimento. né? Isso aí tem tem um advogado, tem o Já é Exponencial, que você é, consegue entender o território para estar tá fazendo a expansão, tem o, o, o SULTS, que é o, é o RP que, que utiliza, né, onde você lá dentro tem consegue fazer um CRm implantar uma colocar tudo lá disponibilizar é, material de marketing disponibilizar os manuais de, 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 de implantação né? então tudo isso aí fica disponível para quem está fazendo a, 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 tá entrando a marca está entrando aqui com o grupo 300 né E aí está validado né todas as sua prestação de serviço e fica disponível a, em acesso a, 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 para ser acessado por, por essas marcas. Show de bola, show de bola. É, perfeito. Assim, é, realmente é um, é um modelo incrível. Né? A gente tem gestões, tem processos, tem manuais, tem rotinas. Aí realmente é investimento e disciplina e, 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 e pegar o, o mercado realmente é, correto aí. Mano, vocês têm franquia a partir de quantos? De quantos reais? Da, das mais variadas, tem 20, 25, 20, né? Qual, qual a mais todo, barata? Todo tipo. Qual a mais cara? A mais barata. É, a gente não consegue precisar agora um, um valor da mais barata, tá? Mas é, é porque é uma, uma variedade imensa do que tem lá. Mas ela tem de, de menor custo, assim, mais acessíveis até um é que precisa de um investimento bem mais alto, mais robusto, Muito certo. Bem. E aí, Rodrigo? Maravilha, é um, um, um ecossistema absurdo, né? A gente pensando até quanto empreendedor mesmo, quanto gestor da empresa, a gente sabe que para eu crescer eu preciso ter parceiros, né? Para crescer eu tenho que ter estrutura. Eu entendo que a Aya tem a especialidade dela na parte de comercial, mas um exemplo claro quem está até conversando aqui hoje é se eu preciso de um marketing, eu não vou fazer aquilo por mais que eu saiba. Né? mas eu preciso, preciso de pessoas profissionais para estar tá realizando isso e eu vi aqui a Pip drive que eu já trabalhei com a Pip drive em, em empresas que eu faço consultoria, então quando eu vou entrar numa, numa empresa para troca comercial eu preciso do CRM, isso. então tem que ter uma Pipedrive do meu lado. Aqui eu tô vendo que tem a Tomio Studio né? que provavelmente é uma agência de marketing, isso. Né? Isso. Isso. então se eu for precisar desenvolver minha marca provavelmente às vezes, vai ter essa ponta, vai me facilitar desse esse acesso, Exatamente. concorda? Agora, até trazendo, não posso voltar em outro assunto? Pode, ficar à vontade. É. Tá lindo. Maravilha. Gente. Quando você falou para mim com relação à expansão, né? Essa, essa parte, Isso. o Manuel estava falando brilhantemente. Eu queria até entender. Se eu monto a minha. minha vou botar uma padaria. Minha padaria tá dando muito certo, eu tô tendo um lucro, tá? tá sendo tudo que deveria acontecer para eu ter resultado. Se eu pensar em abrir outra padaria, seria o momento de consultar a 300? Sim, com certeza. Por quê? Porque é uma forma de você diminuir o, o, seu, o seu custo tá Sim. você vai ter se você pensa em uma daqui a pouco você vai pensar na segunda na terceira unidade uhum. e o, o custo o, do investimento que você vai ter na, na formatação você tira com essas primeiras unidades tá Entendi. E porque o investimento de uma padaria você precisa ter um local uma né, área, né? Todo o todo maquinário da, da, da padaria e que isso despende um valor muito alto, né? Então, você crescer, você expandir por rede própria, o teu investimento vai ser muito mais alto. O teu capital de giro vai ser muito mais alto e teu crescimento vai ser muito linear. Quando Sim. você cresce através de franquias, você diminui esse custo de investimento porque você vai ter um parceiro, que é o franqueado, para estar Sim. fazendo esse investimento e aumenta a tua velocidade. Na, na expansão, né? Ou, ou seja, te dá um crescimento mais exponencial. O número, o número 300 da gente não, não faz referência ao filme, ao filme 300, não. Sim. O número 300 é porque quando a gente chega, em média ali a 300, 300 unidades, o, a magia bitna fica ali em 60-70%. Né? O resultado. Imagine você faturar 100 mil. 70 mil é caixa seu. Sim, né? Então é o que você chega quando você beira ali essa margem das 300 unidades. Então maravilha. te dá, é isso, um crescimento muito exponencial, uma lucratividade exponencial você crescendo por, por, por rede de, de franquias. E, é e nesse caso você não, não descapitaliza e na verdade a franquia quem, por exemplo, é, eu, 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 eu já tenho a minha padaria, né? Já tem uma padaria São Tomé aqui. E aí eu quero expandir essa rede. Então você faz a formatação. Em vez de eu investir em outra padaria, eu vou vender a marca para que outras pessoas usem o nome daquela padaria. Utilizando todo o procedimento que foi criado pela, pela 300 no caso. Tornando a minha padaria São Tomé uma franqueadora. Isso. Perfeito. Exatamente. Perfeito. E aí, mesmo. nesse caso, por exemplo, se o, quiser, se, se o Rodrigo quiser investir em uma padaria, aí ele vai usar, vai pagar para usar minha marca e, e seguir o padrão que eu criei ali Exato. No, nos manuais. Muito Perfeito. Bom. Utilizando, inclusive, os fornecedores credenciados. Exatamente. Porque quando você vem com o manual de marca, isso é bem importante que você falou aí. O manual de marcas é a criação é fantástica da rotina daquela empresa. Ou seja, eu estou abrindo o meu know-how, a minha experiência, o meu conhecimento, tudo que eu tenho né, de, de, de segredo de mercado, tudo eu estou botando na mesa para que a outra empresa ou o investidor consiga enxergar ela e montar, crescer o, o meu nome, pagando um, um valor X pela aquisição, pagando os royalties ali mensal pelo uso da marca. Isso. Aí voltando para Rodrigo, o... eu já trabalhei numa, numa empresa, eu já fui gestor de uma franqueadora que cresceu 50 unidades próprias, né? Uhum. E isso dava um trabalho tremendo. Várias unidades não performavam o que deveriam performar. Cada vez que você abria uma unidade, ela não, não tinha um impacto tão grande no, no, no faturamento, no resultado. Uhum. E aí, passou pelo o processo de formatação de franquias. Após isso, foi feita a sugestão de vendas de algumas unidades para um franqueado. Ela já, já rodando, uhum. vende ela já rodando para um franqueado. E essa pessoa comprou a franquia. E o o aquela unidade que não tinha um desempenho bom começou a ter um desempenho excelente. E aumentou muito a o faturamento do da franqueadora. tá? Da... Por conta dessas unidades que começaram a performar. Qual o motivo disso? O franqueado ele é o principal interessado no, no, no resultado do negócio. Tá porque ele investiu o dinheiro. Né? Ele precisa ter o retorno. Ele só vai ganhar o dinheiro dele mensalmente se ele tiver resultado. Se ele tiver lá dentro da operação dando resultado. É diferente de um funcionário. Né? Quando você bota um funcionário lá, ele todo mês vai ter o salário, o salário dele. Sim. Nem sempre vai dar aquela dedicação. Total para o negócio. Uhum. E aí é um, um do, dos, objet do, dos grandes benefícios de você abrir através de franquia do que pela rede própria, porque nem sempre você vai tá, conseguir entrar em todas as unidades, você vai botar um funcionário e esse funcionário ele certamente vai dar um resultado muito menor do que um, um investidor, do que um franqueado. Com certeza, Perfeito. sem perfeito qual o, o, o maior case de sucesso de vocês mano na 300 a gente tem a Ecoville a Ecoville ela ela fez uma expansão muito rápida né? bem agressiva e foi vendida para um grupo maior por, por centenas de milhões tá a, o, a outra a gente já fez dois M&A, né? duas vendas aí de, de, de marcas e a outra foi a Tuareg Seguros que também foi vendida por, por alguns milhões de, de reais a, em 2023, no ano passado. Maravilha. Perfeito. E ela tinha, quando ela chegou na, no grupo 300, tinha umas 10 unidades em 2020. Em 2023 tá, ultrapassava as 400 unidades. E foi vendida aí por, por alguns milhões de reais. Perfeito. Maravilha. Maravilha. É. Quais as, quais as marcas, quais as franquias mais conhecidas hoje? Se a gente for fazer uma pesquisa na rua, quais as empresas que estão mais na, na mente das pessoas? Na sua mente, Manuel, quais são? Você lembra logo de Burger King, de McDonald's, de Cacau Show. O Cacau Show hoje é o que tem o maior número de unidades no, no Brasil. Né? Mas, mas tem pequenas assim que você, pequenas que você imagina que é pequenas, né? Como o Chiquinho, o Sovete, né, que você imagina que ela é pequena, mas é uma franqueadora imensa. É, tem um faturamento de 700 milhões por ano. E a gente não tem ideia, né? E é isso que o franchise é, é isso que o franchise faz para as marcas. É uma empresa local, uma simples empresa que está ali num posicionamento regional, local. E ele leva a nível nacional e até internacional, né? Rodrigo, quais as franquias que estão na sua mente aí? Rapaz, é porque eu já atendi algumas franquias, né? Manoel falando aqui. Pode falar, fala já tinha a Draget, a Solar Prime, a Picadilly, que é a franquia, que eu descobri quando eu fechei o contrato. A Renova que também é franquia. É, acho que foi as principais que a gente atendeu. E aí eu comecei a ter realmente uma noção da, dessa franquia, obviamente, e, novamente falando, eles me procuraram porque eu estava pegando. E era outro, até outro ponto que eu queria ver, ver contigo. Porque como é que funciona esse acompanhamento ao franqueado? Né? Porque essas franquias que eu falei para você agora não, não, não vieram a dar 300, né? Mas eu identifiquei que uma das grandes questões dentre esses empresários era exatamente... Um acompanhamento mais assertivo, porque, exemplo, não vou citar a empresa, mas tem uma empresa que me procurou que, que é a, hoje especializada na parte comercial. Né? Então, Amâncio, tem uma franquia, tem que vender, mas não estou conseguindo. E, obviamente, precisava de um desenvolvimento do próprio gestor. Não só da parte da visão, mas na parte de equipe, porque o brasileiro tem muito disso aí, né? Isso. Achar que eu sou o melhor vendedor, e é, mas que eu tenho que ter uma pessoa melhor do que eu no meu comercial para trazer mais retorno para a minha empresa. Né? E nesse ponto eu ficava pensando, poxa, deveria ter um acompanhamento melhor para esses franqueados. E aí você falando da 300, de todo esse, esse, esse ecossistema, né? Eu vi aqui, como eu falei, a PapDrive que eu já trabalhei, que tem um, um, um sucesso cliente maravilhoso, né? entrega muito. Mas A300, Rodrigo comprou uma franquia hoje. Como é que funciona esse acompanhamento do Rodrigo na hora da implementação dessa franquia? Fica a cargo do, do franqueador que te vendeu a franquia. Né? Ele tem. Quando ele é formatado com a gente, ele tem tudo o que deve ser feito, né? Com todas certo. as indicações, os softwares que você precisa, Sim. as ferramentas de controle desse franqueado para você controlar a operação dele para garantir o sucesso, Sim. que é sucesso dele e sucesso seu. Sim. E, e formas de acompanhar esse, esse trabalho para que tudo ande dentro da conformidade, certo? Eu já vi também pessoas que ficaram desamparadas, né? franqueados que ficaram desamparados pelo, pelo franqueador. Mas isso é porque ele não passou. Muitas vezes nem o processo de formatação ele passou. Né? Ele pegou Sim. um advogado que fez a circular de oferta de franquia, o COF, entregou, pegou. O mesmo advogado e entregou o contrato de franquia empresarial. Ele definiu ali que a taxa de, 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 market, de, de royalties vai ser 10% do faturamento. Né, no chute, e termina estrangulando o, o franqueado lá, e o franqueado fica sem conseguir vender, sem conseguir performar, quando pede ajuda ao franqueador, a franqueadora não, não te dá pega. o apoio, ela te vê como um concorrente, então, Sim. esse é um modelo de como não fazer Sim. A, uma franquia, né? Uhum. E é normalmente é quando ela não passa, ela tem um... ou ela não passa por processo de formatação ou ela passa para um, um, uma formatação que só entregam a parte do documental, do, documental online e não transmite a seriedade do negócio. Perfeito. É, essa aí, vocês também recebem empresas que formataram fora e vieram para para aceleração com vocês? Isso. A empresa que não formatou com a 300 e entra querendo fazer aceleração, ela precisa fazer uma reformatação, ou seja, para deixar dentro do nosso pra, padrão para que a gente consiga estar tá fazendo a aceleração de forma é, muito assertiva, assertiva né? com, com um ambiente propício para isso, para esse crescimento. Perfeito, maravilha. Perfeito. É, o Rodrigo falou ali logo no início, na, na fala dele, que justamente o gestor não, não tinha observado, nesse caso, o. Ou, ou, ou não tinha feito o treinamento, ou não, não, te, não teve o suporte necessário, né isso? É, porque, tipo assim, quando você falou essa parte de gestor, quando a gente sai processo comercial, provavelmente tem a função do comercial. Das isso. Das pessoas do comercial, exemplo, você precisa ter uma pessoa que a EFA também faz o planejamento de seleção, então a gente faz um descritivo de vaga para entender o perfil, tarefa, responsabilidade, tudo certinho para contratar uma pessoa para executar essa função. Né? Certo. Mas aí, às vezes, o gestor, não sei como funciona na 300, quer economizar nesse processo, não contratar uma pessoa para executar o poder mesmo. Na verdade, são as. as pode falar aí. Não, não é porque eu estava eu, eu estudando é, justamente o material que o Manuel falou para uh -huh. eu poder compreender também, não falar aqui muitas coisas. Na verdade, existem várias, várias empresas que fazem a formatação, não é isso não? É isso. Nesse processo de formatação, existem empresas que não tem, não olha o 360, é uma empresa tradicional, não olha o comercial, o financeiro, não faz o o o, o, dever o, de casa. o o dever de casa e a descrição de cada, de cada cargo, não é uhum. isso, Mano? No caso vocês fazem tudo isso. Isso. E além de, de entregar toda a parte documental, que é como fala hoje, é uma parte documental aí de um, um manualzinho de, de formatação de, de franqueadora. Você no, no, no Chat GPT, você tira lá, né, pede, ele te manda e você diz que está formatado. E não, o da gente é. A gente leva todo esse conhecimento que a gente tem para essa formatação, né, todo esse know-how que a gente tem desse ecossistema aí de, de alto impacto. E leva para essa formatação. Na hora que a gente desenvolve todo esse processo de formatação, que dá ali 15% do, do, do trabalho, esse processo da formal da uhum. formatação. A gente vai entender a estratégia do, do, do seu negócio para estar tá, é, implantando também a estratégia, que, do, que dá aí mais 35%, tudo isso dá 50% uhum. da, do, do nosso projeto, e os 8,50% é o acompanhamento do, do, franqueado. do franqueado, tá? Então é isso que a gente faz. Além de formatar a sua empresa numa rede de franquias, a gente formata você numa rede, o um empresário, para o franchise. A gente treina ele, especializa ele para o franchise e dá esse casamento aí de, de, de sucesso. Né? Não adianta você ter uma empresa formatada em franquia, mas você não sabe aplicar ela, você Sim. não sabe, ou, ou não entende do, do, do mundo do franchise. Sim. E a gente. Tem isso, né? A gente formata os dois. A gente especializa o empresário e formata, entra, e entrega toda a parte documental para que isso realmente saia do papel. A nossa intenção não é entregar documentos, é fazer com que sua empresa prospere através da, da rede de franquias. Maravilha. Perfeito. É, tá perfeito. Muito Está afiada. O cara estudou <laughs> também. Eu, eu vou pedir para a produção aí só voltar a tela ali do Café com Tomé, né? que aí manda a conta lá para Leonardo Castella, Castella <laughs> e, e, e para o Leandro aí dar a oportunidade aí também né Rodrigo amigo? dá um like lá Leonardo para gente é, a gente tá chegando na verdade ao fim aqui do, do, do nosso episódio de hoje foi um passou rápido aqui o tempo assunto super bacana vão ter mais oportunidades para a gente falar né e eu queria para a gente finalizar esse nessa etapa aqui e você, Rodrigo, falasse aí o seu resumo geral do que você entendeu aqui, do que você compreendeu, do que a gente fez nesse, nessa, nessa tarde aqui nesse podcast. Pronto, então. O que eu tiro desse, desse processo, dessa, dessa conversa que a, gente já teve aqui, que a gente teve aqui hoje, é que realmente a gente tem um mundo para descobrir em torno das franquias. Por mais que a gente viva na área digital, onde todo mundo comunica, onde a gente tem acesso a tudo, tem muita gente desinformada. Muita gente que não enxerga. Dentro desse mercado, tudo que ela pode estar tá adquirindo, todas as oportunidades. Como o Manuel falou agora, essa parte da educação é incrível. Você vai ser educado a ser um gestor. E hoje a gente sabe que isso é um grande problema dentro das empresas que é literalmente o gestor que não está pronto para gerir uma empresa. Né? Então, seria realmente as pessoas começarem a pesquisar, a estudar, a realmente procurar o Manuel para entender mais sobre franquia para ver as oportunidades, para entender que sim, dá para mim, sim, dá para meu amigo, sim, dá para minha irmã que está precisando de fazer essa, é, abrir uma empresa. Né? E dessa maneira, de forma mais segura, buscar realmente quem faz um trabalho sério, né? quem realmente consegue entregar o que é prometido, que é outra questão que é vemos muito hoje em dia, né? pessoas que prometem demais e pessoas que entregam de menos. Então, quando você vê uma empresa que é estruturada, que tem todos os processos, que tem pessoas importantes, que tem é, know-how, empresas dentro, você começa a ter confiança e acreditar que sim, eu consigo ter um resultado diferente a partir do momento que eu escolho a pessoa certa para estar indo comigo nessa jornada. Perfeito, perfeito. E aí, Manuel? teu resumo do dia? É isso, essa união aí de processos né, bem definidos, modelos de negócios definidos, pessoas engajadas né, dentro do modelo de negócio bom, que é replicável. E é isso, franquia, né? um modelo de negócio bom, replicável, que tem lucratividade, que tem processos definidos, que a gente consegue colocar pessoas que casam bem com isso para estar tá fazendo um crescimento e fazendo expansão. Perfeito, consideração de sinais excelente. É, nosso café com tomé está chegando ao final aqui. Espero que o café tenha <laughs> ficado gostoso, que vocês tenham desfrutado do café, do bom papo aqui, da, das orientações. Quero começar com você, Rodrigo, agradecer mais uma vez né, o convite, o chamado aqui para a gente falar é, sobre empreendedorismo, falar sobre business, falar sobre negócio, falar sobre progresso, desenvolvimento é, empresarial, na verdade. Né? E sejam, seja sempre bem-vindo aqui ao Café com Tomé. Muito obrigado, amigo, pelo convite, por mais uma vez estar aqui sentando com você, batendo esse papo, que sempre é agradável. Né? Eu acho que quando a gente... Faz essa troca, é enriquecedor, tanto para quem tá vendo, mas com certeza mais pra gente que tá aqui compartilhando. Né? Que a gente consegue botar na mesa tanto a nossa realidade, o que a gente vive, como vive, ter ideias, trocar informações. Isso que faz o homem engrandecer, né? Então, tô sempre à disposição, precisando, curte comigo. Vamos, vamos falar, vamos pegar essa temporada 2024, vamos fazer bons materiais aí, com vamos certeza. falar sobre o negócio, vamos ajudar a economia aí para o desenvolvimento do, da sociedade. E dos empresários, do, dos empreendedores e de todo mundo que queira nos ouvir. E amanhã tem estreia no, no Sportfaz. Tá? <laughs> Seja ouvindo é. da gente, compartilhe, é, curta, né? Comente aí. Entre nas nossas redes sociais também para fazer essa, essa divulgação, para que esse material aí, esse conteúdo chegue a mais gente. Manoel, quero agradecer também a você, né? O chamado aí, seja sempre bem-vindo aqui o Café com Tomé e muito obrigado aí pela sua participação, pela sua, pelos seus esclarecimentos, né é, falando sobre franchise, sobre investimentos, sobre negócio como você falou, fala sobre processo, sobre pessoas, sobre finanças, seja sempre bem-vindo, meu amigo. Obrigado, Tomé, por, por essa oportunidade aqui de a gente estar tá conversando, trocando ideia e desenvolvendo aí nossa cidade, nossa região, nosso país. Através de, de processo, de pessoas, e trazendo conhecimento para o pessoal para estar tá desenvolvendo os sua, sua, seus negócios. Né? Maravilha. Perfeito. Eu quero aproveitar aqui, Camila, agradecer a vocês aí pelo, por todo o apoio, por toda essa organização aqui fantástica. E fazer um convite especial. O Café com Tomé, temporada 2024, está no ar. Amanhã vai estar também no Spotify e também nas demais redes sociais. É, eu quero que vocês acompanhem a gente. Peço, na verdade, para que vocês acompanhem a gente. E vem novos episódios aí, vem novos convidados. Aí, tem área de saúde, área de finanças, de, de investimento, serviço. É jurídica, é uma mistura aqui para tornar cada dia melhor a, a nossa, o nosso local, a nossa internet aí, com, com conteúdo de qualidade. Mais uma vez, muito obrigado a todos e até a próxima. Até a próxima. Obrigado. Valeu, Vou amigo. dar a vinheta. <laughs>